vestir a camisa do Flamengo, não tem igual. Aquele jogo, Flamengo e Vasco, final no Maracanãzinho. O Eurico me ofereceu o dobro do meu salário, o dobro. Eu falei, não vou. Isabel foi, Fabizinha foi, todo mundo traiu o Flamengo, tá? Eu falei, não, Flamengo até morrer, meu filho. E nós tínhamos um orçamento, assim, metade do Vasco. E o Vasco, uma seleção brasileira. Fica os dois times sem salários. E as meninas passando necessidade, porque tem muita jogadora que não tinha condição de se bancar 6 meses sem grana. E eu e a Leila ali, ó, sustentando na comida, né? E aí fizemos a final, ganhamos o Vasco, gente. Na hora que a gente sai do Maracanãzinho, naquele carro de bombeiro, a gente andando nesse Rio de Janeiro, gente, parecia uma passeata. Foi a coisa mais emocionante da minha vida. Fala, nação rubro-negra, tudo bem com vocês? Flá Geral TV na área. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre a grande vitória que o Flamengo teve em cima do Botafogo na última partida do Sub-20 pelo Campeonato Brasileiro. A gente vai falar também sobre o mercado da bola, Matheus Gonçalves, Fabrício Bruno. Em relação ao Gabigol, a treta dele tá pesada com o Mauro César e dessa vez ele explanou e jogou no ventilador. E falando sobre o Carlinhos, que gol que o Carlinhos fez, que gol de artilheiro. E o cara não se desequilibrou, conseguiu dar um pique, chegar na frente dos adversários. 3 pontos importantíssimos, apesar do nosso desempenho contra o Vitória. Essas e outras vocês encontram agora na Flá Geral TV. Mas antes disso, deixe seu like, se inscrevam no canal. Se quiserem mantos oficiais, o link está aqui na descrição do vídeo. A venda é pelo Mercado Livre. E vamos para as notícias, que é o que interessa. Isso aqui é Flamengo! E rapaziada, falando sobre Campeonato Brasileiro Sub-20, Flamengo pegou o elevador, subiu um pouquinho na tabela após mais uma vitória sobre o Botafogo. Botafogo é freguês no Sub-17, é freguês no Sub-20, não tem pra ninguém, né? Time do Felipe Luiz, mais uma vez, dando alguns moles ali na parte defensiva, ainda tá dando muita brecha pro time adversário, e foi aquilo, né? Começamos perdendo por 1-0, empatamos e depois viramos. Mas em relação à tabela, antes de falar do jogo, estamos na 6ª colocação com 25 pontos, lembrando que o top 8, né? Os 8 primeiros nessa primeira fase, eles se classificam para o mata-mata. E são 19 jogos nessa primeira fase. É apenas um turno, não é ida e volta, tá? E nesse jogo, o Botafogo, mais uma vez, perdeu. Tá lá embaixo na tabela, tá na penúltima colocação. Tá na 19ª colocação, com apenas, se eu não me engano, 14 pontos. Mas o Flamengo não quer saber disso, não. O Flamengo vai fazer a parte dele, porque esse time do Felipe Luiz é muito ofensivo. E a cada jogo a gente vai vendo um time ali mais organizado, apesar desses problemas defensivos, tá? O Flamengo começou perdendo o jogo logo no começo, assim como aconteceu nas outras partidas contra o Botafogo. O Flamengo toma um gol no começo, mas depois consegue a vitória. Lohan jogou esse jogo, o Chola também foi muito bem, mas como o Lohan estava dentro de campo, as ações estavam mais no pé desse jogador que desceu do profissional para jogar o Sub-20. Daniel Salles também é um grande jogador, tá? Excelente lateral, o Wallace Yan, entre outros. Flamengo empatou esse jogo com uma jogada ali do Lohan. Lohan driblou um, driblou dois, depois mandou no cantinho, 1-1 no clássico. E aí, no segundo tempo, mais uma vez a gente deu aquela enganada no time do Botafogo, porque a gente teve uma falta pertinho da grande área, e aí quem foi bater? O Iago e o Zé Wellington, os dois que enganaram o Botafogo na penúltima partida, e nessa última fizeram a mesma coisa, só que em vez de fingir que iam bater duas vezes, fingiram apenas uma vez, tá? O Iago foi bater, não bateu, e aí o Zé Wellington mandou no cantinho do gol do goleiro do Botafogo. Flamengo virou o jogo mais uma vez no finalzinho lá, para os 45 minutos, e o Flamengo conseguiu os 3 pontos. Importantíssima essa vitória, importante também para dar moral para o time do Felipe Luiz. É muito mais fácil o Felipe Luiz corrigir os erros defensivos vencendo do que corrigir perdendo os jogos, tá? O mais importante para a base é conseguir essa classificação para a próxima fase e também preparar o time para esse Mundial Sub-20. Parece que o Lohan descendo para o Sub-20 é para colocar ele também no ritmo ali desse time, porque ele vai ser importante, e acredito eu que ele desça para o Sub-20 para jogar essa final do Mundial que acontece dia 24 de agosto. Mas ainda vai chegar, ainda temos um tempo aí, vai demorar em torno de um mês para chegar esse jogo, e antes desse um mês o Flamengo ainda vai jogar outros jogos pelo Campeonato Brasileiro. Então tá mandando muito bem o Felipe Luiz, é muito legal ver os jogos desse time, é um time sempre muito aplicado, não desiste até o final do jogo, e já dá para ver uma cara do Felipe Luiz nesse time Sub-20, né? Tomara que ele consiga corrigir os erros defensivos, porque corrigindo isso, esquece. Porque o ataque do Flamengo com o Chola é um ataque sempre muito perigoso. Não sei se o Lohan vai jogar sempre, acredito eu que não, que ele volte pro profissional. Mas é aquilo, né? O Chola sempre sendo uma válvula de escape pela esquerda. E que bom que o Flamengo contratou esse jogador. Rapaziada, apenas uma curtinha aqui, vocês estão vendo na tela as palavras que o Gabigol, né? O Gabigol, que é muito perseguido, entre aspas, pelo Mauro César. Mauro César sempre pega no pé do Gabigol, com razão.
Gabigol não tá jogando bem? O Mauro César vai lá e fala. Só que das três últimas partidas, o Gabigol entrou dentro de campo, no tempo ali que o Tite permitiu a ele jogar, porque é uma reclamação que ele não consegue jogar porque não tem espaço, mas também não estava fazendo por onde. Ele entrava dentro de campo e o futebol que ele demonstrava não correspondia àquele futebol que a gente está acostumado. Só que nas três últimas partidas o Gabigol foi muito bem, na minha opinião, né? Fez gol contra o Criciúma, fez gol contra o Fortaleza, um gol ali duvidoso, né? Aquele frame que tiraram para poder o VAR utilizar as imagens e marcar o impedimento, mas ele marcou gol contra o Criciúma, marcou gol contra o Fortaleza e não valeu. Deu um passe importantíssimo pro gol do Carlinhos, né? Então, ele vem melhorando o futebol e vem ajudando o time do Flamengo dentro de campo. Mas o Mauro César continua, né, criticando o jogador. E o jogador perdeu a paciência e mandou esses twitters aí que eu tô mostrando para vocês, esses tweets que eu estou mostrando, né, falando que há 6 anos ele quer aparecer, vamos agora dar palco ali para ele. Tá chateado o Gabigol com o Mauro César. Mauro César é um tipo de jornalista que não tem papas na língua. Quando ele acha que tem que criticar, ele vai e critica. E é o que ele tá fazendo com o Gabigol. Então, essa esfera aí às vezes incomoda o jogador. E aí o jogador não poderia falar nada quando estava jogando mal. Mas agora que deu uma melhorada, o jogador foi lá e explanou essa situação. É uma história antiga, né? O Gabigol já bateu de frente com alguns jornalistas e dessa vez é mais um. Só que aquilo, tem muitos torcedores, principalmente dentro do estádio, que pedem a renovação de contrato com o Gabigol. A renovação de um ano tá na mesa do Gabigol. Agora, dependendo do que ele demonstrar até dezembro, o Flamengo pode fazer uma proposta de 2 anos de contrato, né? 2 a 3 anos de contrato. Aí eu acho que o Gabigol aceitaria ficar no time rubro-negro. Mas por enquanto, a possibilidade maior é a do Gabigol sair do Flamengo, principalmente, né, por causa desses problemas dele não estar conseguindo entrar dentro de campo. Quando ele estava entrando, não estava demonstrando bom futebol, agora está demonstrando bom futebol. Ele deu passe para o gol, já saiu correndo, abraçou o Tite, meio que demonstrando ali, ó, não tenho nenhum tipo de problema com o Tite. E o Tite sabe que o jogador é importante. Então, vamos ver as cenas dos próximos capítulos, outros jogos virão, outras oportunidades virão para o Gabigol. E acredito eu que daqui a pouco ele vai conseguir entrar como titular. Só que ele faz um papel ali diferente do papel que o Pedro faz. O Carlinhos é um cara mais próximo desse papel que o Pedro faz. Então, acredito eu que daria até para dar uma forçaçãozinha de barra, colocar o Gabigol como titular junto com o Pedro, o Gabigol aberto pela direita. É apenas opinião e eu queria saber a opinião dos senhores. Vocês acham que vale a pena ainda renovar o contrato, o Flamengo fazer um pouquinho mais de esforço e renovar o contrato com o Gabigol? Ou vocês, assim como eu, acham que o melhor é esperar e ver o desempenho dele dentro de campo para a gente aumentar essa proposta aí em relação ao tempo de contrato, ou a gente deixar esse 1 ano de contrato com ele, e se ele quiser ficar, fica, e se ele não quiser ficar, que ele saia do time do Flamengo. Sua opinião é importante, por favor, coloca ela aqui embaixo do vídeo. Renovariam ou não com o Gabigol diante dessas últimas partidas e o desempenho dele? E falando agora sobre o mercado da bola, especificamente 2 casos. O caso do Fabrício Bruno, que pode estar indo para a Europa, e também o caso do Matheus Gonçalves. Vamos começar falando sobre o Fabrício Bruno, que é um grande zagueiro, na minha opinião, é titular absoluto, não tem outro zagueiro com essas características, né? Que ele tem muita velocidade, impõe muita força. Então, Fabrício Bruno, para mim, é um cara fundamental nesse time rubro-negro. Só que lembrando também que o reserva imediato dele é o Léo Ortiz, que muitos torcedores pedem também no time titular, independente da posição. O Léo Ortiz já mostrou que é um grande jogador, mesmo jogando de volante. Mas vamos lá, no caso do Fabrício Bruno, o West Ham tinha feito uma proposta de 15 milhões de euros, o Flamengo se agradou com essa proposta, mas o jogador, depois de descobrir o valor de salários, impostos que teria que pagar lá na Inglaterra, ele desistiu porque o custo de vida lá é muito mais alto do que aqui e o salário ficaria equiparado. Mas agora, segundo o jornalista Fabrizio Romano, que é especialista, né, um jornalista europeu especialista em mercado da bola, o Fabrício Bruno teve uma sondagem do Rennes. Não que tenha tido uma proposta, mas o Rennes, o clube, chegou, conversou com a staff do atleta, tenta ali saber valores para poder fazer uma proposta oficial, se for esse o caso. Mas é isso. Por enquanto, o West Ham desistiu. Pode ser até que eles queiram ali aumentar o salário do atleta para poder levar o jogador para a Inglaterra. E tem o Rennes que fez uma sondagem, mas a gente sabe que qualquer negociação começa com uma sondagem. Mas, por enquanto, não teve nenhuma proposta oficial, tá? Em relação ao Matheus Gonçalves, é o seguinte.
O Bragantino, que é um time que ele jogou no ano passado, ele queria levar o jogador no começo do ano. O Flamengo negou a saída do Matheus Gonçalves. Agora, o Bragantino fez uma proposta que agrada ao Flamengo. 6 milhões de euros. Mas o que está pegando nessas negociações é a porcentagem que vai permanecer com o time rubro-negro. Porque a gente sabe, né? O Flamengo vende jovens, mas geralmente fica com uma porcentagem do passe do atleta. E é o caso do Matheus Gonçalves. O Flamengo quer ficar com 50% do passe do atleta e o Bragantino quer deixar com o Flamengo apenas 30% do passe do Matheus Gonçalves. Porque o Flamengo enxerga que daqui a pouco, daqui a alguns anos, o Matheus Gonçalves possa ser vendido para o Velho Continente por valores muito altos e aí o Flamengo ficaria apenas com 30% e isso o Flamengo não quer. O Flamengo quer 50%. E é isso que pega na negociação com o Matheus Gonçalves e Bragantino, mas acredito eu que se os dois clubes sentarem, conversarem e o Flamengo chegar num denominador comum com o Bragantino, o jogador sai do Flamengo, até porque ele não tem muito espaço aqui no time rubro-negro. Mas quando ele entrou dentro de campo, a gente viu um salseiro que ele causou, jogador que pode ser mais bem aproveitado pelo Tite, mas por enquanto é isso. A negociação com Flamengo e Bragantino depende dessa porcentagem, e em relação à saída do Fabrício Bruno, ela pode ocorrer, mas por enquanto houve apenas uma sondagem do Renês. Galera, sinceramente, não gostaria de perder nenhum nem outro, mas o Fabrício Bruno é um titular. É o único zagueiro que a gente tem com essas características, que tem muita força e muita velocidade, por isso que ele é titular sempre e o Tite não poupa o jogador, mas a gente sabe também que o Léo Ortiz é um cara que joga muito bem na zaga e jogou muito bem também como volante. Então temos um substituto imediato para o Fabrício Bruno, caso ele saia do time rubro-negro, mas espero que ele não saia e eu queria saber a sua opinião. Vocês gostariam de permanecer aí com o Fabrício Bruno e o Matheus Gonçalves? Se perdessem, gostariam de perder qual dos dois? Sua opinião é importante, por favor, coloca ela aqui embaixo do vídeo e vamos para cima deles, né? Precisamos de contratação nesse mercado da bola. Ainda não contratamos, mas se a gente contratar, vai ser aquele tipo de jogador para chegar e disputar uma vaga como titular. E não qualquer jogador só para... Ah, aqui, contratamos esse jogador só para dar um cala-boca nos torcedores que estão pedindo. Para mim, vale a pena contratar, mas contratar jogador que chegue para disputar a vaga de titular. Agora, uma bem curtinha aqui para falar sobre o gol do Carlinhos, né? O Flamengo jogou contra o Vitória. Mais uma vez, né? A gente não conseguiu desempenhar um papel ali de autoridade dentro do jogo, né? De conseguir massacrar o adversário. Perdemos gols, demos muitas oportunidades também para o Vitória, mas é aquilo, né? No final das contas, no finalzinho do jogo, com aquele passe do Gabigol e um gol que eu queria muito destacar aqui, cara. O Carlinhos é um moleque muito esforçado. Já tem uma idade mais avançada, né? Surgiu como um fenômeno lá no Corinthians. E aí passou por vários clubes. Né, criou maturidade e agora está mandando muito bem no Flamengo. Pelo menos quando ele entra, ele vai bem durante as partidas. Já não é o primeiro gol que ele faz, mas com essas características, uma característica ali de centroavante, né, um jogador que se impôs na parte física para poder, primeiro, conseguir alcançar a bola, chegar na frente dos dois zagueiros do Vitória, e para não cair, para não se desequilibrar, e ainda conseguir manter sua postura e bater no cantinho do goleiro do Vitória, dando esses três pontos ao time rubro-negro. Então, cara, bem legal a gente ver o Carlinhos dando a volta por cima na sua carreira, sendo importante no time do Flamengo, um jogador que não foi oneroso aos nossos cofres, não custou muito. Fiquei muito feliz, é apenas realmente uma curtinha aqui para exaltar esse gol do Carlinhos, um gol importantíssimo, e a gente agora ainda pode terminar o primeiro turno como o campeão, porque temos uma partida menos do que o Botafogo, e se a gente conseguir vencer a próxima partida, que é uma partida que teoricamente seria fácil, né, rapaziada? Mas quando o Flamengo joga contra time pequeno, sempre falo isso, o Flamengo acaba se complicando. Foi assim contra o Criciúma, contra o Juventude, contra o Fortaleza, contra o Vitória. E tomara que não seja assim diante do pior time do campeonato, da pior fase do Atlético Goianiense no campeonato. Então vamos jogar contra o Atlético Goianiense no domingo. Espero que a gente entre totalmente concentrado, que a gente não passe perrengue, e se a gente vencer o Atlético de Goiás e vencer por uma diferença boa de gols, a gente consegue esse título fictício do primeiro turno, né? Mas a gente conseguiria e a gente alcançaria o Botafogo em número de pontos. Mas foi bem legal a gente poder ver o Flamengo na Copa América mandando bem, conseguindo ficar lá nas cabeças, e agora com os reforços que voltaram da seleção do Uruguai, a gente consegue ter uma tranquilidade maior no meio de campo, que era um setor ali que a gente estava sofrendo muito na Copa América. Mas é isso, parabéns ao Carlinhos pelo gol, parabéns por estar sendo importante no time do Flamengo e parabéns também pela essa volta por cima na sua vida particular. Valeu, nação rubro-negra, tamo junto, fiquem com Deus, até a próxima e fui!